la stent também é um poder gelificante, ou seja, chegando a determinada temperatura, porque as proteínas para gelificar têm que passar por lo menos de 60 a 65 graus, però chegando a uma determinada temperatura, elas começam a criar, junto com a água, se ligam com a água, se hidratam, e, devido ao calor, elas criam uma espécie de gel. Quando é que gelifica também? Por exemplo, quando botamos ácido dentro, por exemplo, no, se no, a gente coloca um succo de limão dentro do leite, vemos que parte das proteínas precipita, no, que se cria aquela creminha, no, aquela coisa que devido à precipitação das proteínas, mas parte delas gelificam também, ou seja, criam, junto com a água, criam um gel.